Não comeram lapas hoje? Eu hoje comi umas lapas. Estão aqui coladas ao estômago. Esta noite em Vila Franca, para não me sentir sozinho, pode ser um freio gigante, pode ser um freio gigante, que é um belo de um branquinho. O Atlântico, meus amigos, também é bom assim. É um tinto ali do pico, é um tinto ali do pico, que eu bebo até ao fim. Para acompanhar as lapas, eu não quero estar sozinho. Para acompanhar as lapas, eu não quero estar sozinho. Oh, vocês comem comigo, oh, vocês comem comigo, oh, oferecem-me um bom vinho. Oh, vocês comem comigo, oh, vocês comem comigo, oh, oferecem-me um bom vinho. Obrigado, meus amigos, vocês são mesmo os amores. Obrigado, meus amigos, vocês são mesmo os amores. Tenho inveja de vocês, tenho inveja de vocês, não ter nascido nos Açores. Tenho inveja de vocês, tenho inveja de vocês, não ter nascido nos Açores. Amigos, eu acreditem, cá para mim eu não me engano. Amigos, eu acreditem, cá para mim eu não me engano. Quem sabe saber, é o povo açoriano. Não consigo apagar os desta paixão. Acendeu o meu coração, faz sonhar de noite e dia. Custa tanto acreditar que não há solução. Só um amar não é razão. Passa de uma fantasia. Como uma adolescente que não pensa.
Não se encontra num extremo nenhum. Encontra-se no encontro dos dois extremos e no centro da vida. Deixa-me só acabar por dizer o seguinte: a espiritualidade, ande para onde andar, seja para onde for, o mais importante é que já disse: é saber amar o próximo. E conhecer pessoas, às vezes, que em pouco tempo, além de se conhecer, reconhece-se nessas pessoas a bondade. Eu conheci hoje duas pessoas muito boas, quero pedir para estes dois jovens uma grande salva de palmas. Esta rosa foi colhida mesmo agora, da fresquinha do orvalho de São Pedro desta noite. É genuína e pura como o povo de Vila Franca.